vale a pena ir por giz. Faz o win. Uma parte, o sponsorship de hoje é da Ridge, que é uma marca de carteiras. Eles também têm porta-chaves e têm também canetas e também agora vão ter relógios. Vou mostrar a carteira que eu uso todos os dias, que é também da marca deles. Tenho duas até, para lá ver. Ok, estas são as carteiras que eu tenho deles. É a Carbon Fiber, esta aqui. Carbon Fiber 3K Weave, yeah. E tenho esta assim que dá para meter os cartões aqui, dá para meter até 12 cartões, penso eu. E também tem aqui o clip para pôr o dinheiro, tem aqui uma nota de 5€. E também tem esta versão que é igual também, que é a Carbon Fiber, só que tem o elástico para vocês meterem as notas, também dá muito jeito. Também já usei esta várias vezes. Este é o site, é o Ridge.com, neste caso é o .eu, o site da Europa. Podem ver aqui as carteiras, os porta-chaves, tem as canetas e também tem mochilas. Estas canetas parecem ser muito fixes também. Tem aqui uma que também é a versão de Carbon Fiber, espetáculo. Obrigado Ridge por fazer o sponsor a este vídeo. Saiu um conto deles. Quis mais porque vamos agora andar. O Kevin e a mãe já estão a entrar no carro. Bora lá. Endura, bicho. Eita, bicho. Fifinho? É
era meio peito fino, tá? Que um tweety. Ela esconder-se. Ok, é este o vídeo. Façam like e subscrevam o canal. E toquem no sininho para receberem notificações de quando eu ponho um vídeo novo. Tchau.